Cagando da corno. Eu já fui. Ah, eu já não volto. Oh. Já ninguém volta, isto está para o rigor. Oh, foda-se. Eu vou morrer, mano. Ganha posição lá para cima, se calhar não. Não, estão lá dois. Estão lá dois, estão lá dois. Boa, boa. Satchel. Tão bom, tão bom, tão bom, tão bom, tão bom, tão bom. That's it. Back at it. Eles vêm puxar. Ah, mano, vai. Se eu tivesse percas, tinha fodido os ágil. Querem fazer o bloco normal. Se eu tivesse percas, aquilo largava mais rápido a cena de meter os escudos. Espera aí, acho que começaste a deixar uns...